Beleza, tá gravando. Fala aí galera, beleza? Aqui é o Patoff, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. O vídeo de hoje é pra fazer um anúncio rapidinho. Ah, sobre a mudança de cenário, não tem motivo específico nenhum. Produtor de conteúdo é assim, mano, tem um negócio que tá funcionando, tá dando certo, aí do nada ele decide mudar, né? Investiu 80 mil dólares no setup que fica ali no outro quarto. Decidi gravar no meu quarto, na cama, acho também porque foi onde eu passei grande parte do meu dia hoje. Morrendo de preguiça de som. Ser produtor de conteúdo é isso, amigo. É ficar tentando mudar, tentando fazer coisa nova, tentando inovar. Eu não conheço um youtuber que fica muito tempo fazendo a mesma coisa, sabe? Todo mundo sempre muda um negocinho. Seja às vezes um detalhinho, às vezes um cenário, às vezes o estilo de falar, às vezes até corta o peru fora. Isso aqui é só um avisinho, vocês devem ter visto aí no título, né? Um título bem chamador de atenção mesmo, e não é mentira, é sério. Neste exato momento, começa às 8h30 pra ser mais exato, eu estarei lutando ao vivo contra lutadores do UFC, de verdade, a gente vai estar lá, lutando, mano. Assim, de verdade, também eu acabei pegando um pouco pesado, né? Eles são de verdade, eu sou de verdade, estaremos no mesmo lugar, talvez até mesmo num ringue, mas a gente não vai lutar, né, de plaque to play, porque eu não aguento, amigos. A online event tá vivo lá no canal da WB Games Brasil, o link vai estar aí no topo da descrição, entra lá que eu vou estar jogando UFC contra mitos do UFC, sim, lendas reais. Eu tô muito feliz, eu sou muito fã de UFC, eu acompanho o UFC há muito tempo e eu vou hoje jogar contra estas lendas desse joguinho de luta que tá fazendo tanto sucesso aqui no canal. Pra você ter noção de quem tá confirmado já no evento, tá o Tomás Almeida, tá o Minotauro, o Shogun e o Damian Maia, mano, eu vou jogar UFC contra esses caras. É óbvio que a gente só ia conseguir realmente lutar no videogame, né? Sabe aquele negócio de tocar a luva no começo? Se eu fizesse com um deles, assim que eu tocasse a luva, minha mão ia cair. Você tá maluco, não tem nem chance de eu lutar de verdade com esses caras, né? Ainda espero que vocês tenham se empolgado muito. Mas isso também quer dizer que eu tenho chance de vencer, né? Já se fizer o videogame, aí é outros 500, amiguinho. Vamos ver se eu consigo levar as habilidades de Patife Hill e de Ronda Rousey pro ringue do UFC hoje no evento ao vivo. O link tá no topo da descrição, até por esse vídeo ser um pouco mais tarde, pra estar mais perto do evento. Começa oficialmente às 8h30 e eu realmente espero a torcida de vocês lá. Vai ser o vídeo do UFC de hoje, vai ser live de UFC, sim. Só que vai ser jogando contra os brothers lá. Eu não sei exatamente como vai ser, tá? Eu só vou participar lá, eu não estou streamando, eu vou participar de uma live, de um evento lá. Eu acho que vai ser bem legal, amigo. Então, se fosse você, eu não perderia. O link vai estar aí no topo da descrição. E é isso aí. Se você gostou do vídeo, não esqueça de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito, se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo. Mas mais importante que isso, vá torcer por mim agora, ao vivo, lutando contra a galera do UFC. Mano, vai ser muito legal. Eu tô muito empolgado, tiozão. Eu sou muito fã dos caras. Que da hora. É isso. Um beijo. Fui. Ô, cacete, odeio fazer isso. Eu tava editando o vídeo, eu percebi que eu não falei que toda a cobertura do evento lá do UFC de hoje vai ser feito pelo meu Snapchat PatifPTF. Deixa eu tirar uma fotinha aí da tela, que já vai estar aparecendo grandão aqui, ó. Mira o seu Snapchat aí e me adiciona por esse símbolo aí, tá bom? Eu quero ver vocês lá, beleza? E hoje, eu acho que talvez hoje eu abra pra receber mensagem de vocês também. Heróis, um beijo. Fui.